Yes, I'm here, bro. Good. All right, now you should be live up in the room. There we go. Wave hi, everybody. There you are. Okay. Okay, Rich. So just before we start this show in Portuguese, let me start by... I think this is a very fair thing to do. On the behalf of all the Brazilian people and all the Portuguese-speaking people, I would like to thank you so much and say obrigado, Rich, for the opportunity you are giving us here to have this show ran in Portuguese, which is an honor to us to be able to take part in such a great project. Again, I am here to say that Around the Cabin, I believe it is nowadays, honestly, the only place where you can have such a large number of people contributing with videos, and a site which actually has a very big reach. It reaches out people very, very far. And the fact now that we Brazilians, we are able to have the show in Portuguese, so more people that mostly don't speak English will be able to come to the site and take part in this project too. It is a big honor to us down here in Brazil and also from Portugal, because I have some good friends in Portugal. There are some people out there who will be watching the show too. And we are going to have some guests from Portugal too, like Luis Varela, this very good So we just want to thank you on the behalf of all the speaking the Portuguese speaking community. Thank you a lot, my friend. Well, if you could get Vanderlei Silva to come on, I would. You know. I'm sorry. Yeah, I know he's not down there where you're at, but you know, he's down there. So. Let's give it a try. I'll see what I can do here. Other than that, go ahead, man. Take it away. Do your show. Just let me know when to change the pictures. Okay, I'll tell you. Thank you. Muito obrigado, Rich. All right, man. Pessoal, então eu acabei de falar aqui com o Rich, nosso bom amigo, e a pessoa por trás aí, a alma por trás do Around the Cabin, esse site onde hoje a gente tem o privilégio de começar nosso primeiro programa em língua portuguesa. Então, primeiramente, antes de mais nada, eu gostaria de começar esse show agradecendo ao Rich, como eu já fiz em inglês agora, e quero agradecer novamente em português. Muito obrigado, Rich, pelo apoio que você tem dado, não somente a minha pessoa, ao meu canal, mas a todos os brasileiros e a todos os falantes da língua portuguesa, de poderem ter um local na internet para discutir essas técnicas de sobrevivência e bushcraft. Um aspecto importante que eu queria ressaltar aqui essa noite, para todo mundo que está assistindo o programa aí em casa, é que o site Around the Cabin hoje está se tornando uma referência aí fora. Eu tenho informações seguras que vários canais de televisão, várias empresas produtoras que prestam serviço para grandes canais de televisão como Discovery Channel, entre outras, History Channel, eles sempre vêm ao Around the Cabin para consultar, eles sempre recebem informação e sugestão de pessoas para que eles procurem informações no Around the Cabin. Então é um site que inclusive hoje tem a sua programação sendo retransmitida por uma TV norte-americana que chama Roku, R-O-K-U. Se eu não me engano, essa TV é da costa leste americana e transmite hoje a programação toda do Around the Cabin, inclusive agora também o Papo do Mato Brasil. Então, não só a gente está aqui na internet, no Around the Cabin, fazendo o nosso programa, como a gente também pode ser assistido na TV aberta norte-americana, na costa leste. E o Brasil é hoje, vamos dizer assim, o Brasil e Portugal, pelo menos, são hoje os únicos países a terem um programa no Around the Cabin, na sua própria língua, na língua portuguesa, o que para a gente é um privilégio. Então isso, mais uma vez, é motivo de agradecimento, de gratidão por parte de todos nós aqui no Brasil e também os amigos de Portugal, em relação ao nosso amigo Rich, as pessoas que estão por trás do Around the Cabin. Obviamente não é ele sozinho, existem outras pessoas que o ajudam a dar manutenção a nesse site, nesse projeto, nesse sonho, que hoje em dia não é só mais um sonho do Rich, é um sonho que já está se tornando mundial, né, na medida que
várias pessoas de vários países, não só dos Estados Unidos, mas do Canadá, da Europa, até, se não me engano, algumas pessoas falantes do espanhol também participam do programa, em inglês, mas, ou seja, é um local onde está se criando uma comunidade, né? E a gente vai começar agora a nossa parte nessa comunidade aí, discutindo um pouquinho sobre as técnicas de sobrevivência. Sim? Can you, are you in the chat room? Can you see them talking to you? No, not really. I'm not in the chat room. If you could copy and paste the... comments? Yeah, the comments, and put here... I can do that. Yeah, on the Skype, I could reply them at... All right, no problem. I got you, brother. Thank you so much, Rich. Eu acabei de pedir o Rich para colocar o comentário seus aqui no Skype, porque eu não estou eu não tô logado no site, porque eu estou com um problema aqui no Java. Eu creio que para o próximo show eu já vou ter resolvido isso, vou poder responder as perguntas suas imediatamente olhando ali no site, mas agora o Rich vai ter que colar e copiar e mandar para mim aqui. Na medida que eu for recebendo, eu vou comentando acerca das perguntas e vou respondendo também. Mas enfim, gente. A gente está aqui então para começar a falar um pouquinho de sobrevivência e bushcraft dentro de uma perspectiva, vamos dizer assim, tupiniquim, né? Voltado agora sim, de fato, mais para as questões brasileiras, o que não quer dizer que outras pessoas de outros países, como o pessoal de Portugal, não vão poder participar, ou que as informações e o conhecimento deles lá não seja relevante para a gente. Claro que a diferença de bioma, de hemisfério, tudo isso vai ditar uma série de abordagens diferentes, de prioridades diferentes. Mas o que a gente tem que lembrar é que em qualquer lugar do planeta, seja na Europa, em Portugal, seja aqui no Brasil, nos Estados Unidos, na África, na Ásia, onde nesse planeta Terra, vai ser sempre o organismo humano tentando sobreviver e se adaptando às condições locais que a natureza apresenta. Então, várias dessas necessidades, inclusive fisiológicas e psicológicas, vão ser compartilhadas por todos os seres humanos, independentemente da região onde se encontram. Então, eu acho que nessa troca de experiência com o pessoal de Portugal, a gente vai poder aprender muita coisa. E não é só o pessoal de Portugal que vai poder participar do Around the Cabin, do Papo do Mato Brasil. Eu já vou falar para vocês daqui a pouquinho a lista de convidados que eu já tenho programado aqui. Esses são aqueles que já estão confirmados, que já têm a participação aí garantida para esses próximos shows que vão vir. Obviamente não quer dizer que essas pessoas que eu vou comentar agora vão ser as únicas, porque vão haver muitas outras, certamente, mas esses são aqueles nomes que já estão aqui primeiramente confirmados e eu vou falar sobre eles daqui a pouquinho. Só gostaria de checar aqui as perguntas que já me foram repassadas pelo Rich. Deixa eu ver o que eu posso falar. Hey, my buddy Foosball in the chat room lives up here by me. He says, I don't understand Portuguese, but it sounds beautiful. He's got to brush up on his Portuguese now. Thank you, bro. Agora, de fato, todos os comentários que estou recebendo até aqui agora é só o pessoal dando as boas-vindas, cumprimentando e dizendo que estão curtindo aí de estarem assistindo o programa ao vivo. Most of the comments I got right now, Rich, are people just saying hello and saying that they are really pleased to be here following the show tonight. Well, good. I'm going to invite them back for any show if they can speak English. I'm sorry we don't have too many Portuguese shows. You know, we got the stuff going on with the videos, and I think videos go across every language. You can watch it and learn from it that way. But yeah, expect to have a lot more from you, and we're multicultural, and I invite everybody to come on. And if there's anybody else down there that would like to do shows, extend that hand to them too. We can have more show hosts besides just you. I know you're like the most popular guy in Portugal, in Brazil anyway, so you know. Yeah, no, actually, there are many people, many guests who we are bringing in who can actually have their own shows running, most good. Definitely. Good. Yeah. The more the merrier, my friend. Right. O que o Rich está falando aqui com a gente é que, como essa é uma comunidade internacional, ele quer, inclusive, abrir as portas para as pessoas também aqui do Brasil e de Portugal para virem fazer os próprios programas aqui. Então, como eu falei para vocês, gente, isso é uma chance e uma oportunidade única que a gente tem aqui hoje, está sendo oferecido pelo Around the Cabin, pelo Rich aí, e a gente só tem que agradecer. Pessoal que tiver aí informação para compartilhar, vamos chegar junto, vamos agregar aqui
A gente vai trazendo esses convidados. Eu tenho certeza, inclusive, que muitos desses convidados aí são candidatos em potencial aí para terem os próprios programas apresentados aqui no Around the Cabin, com certeza. Então, olha só, gente, já que a gente está falando de tanta gente, de tanto convidado, vamos começar, então, a falar desses nomes. Eu acho que a primeira pessoa que eu vou citar aqui, vai ficar muito óbvio, vocês vão entender logo de cara, é uma pessoa que não é brasileiro, vamos dizer assim, de sangue, não nasceu aqui no Brasil, mas o coração dele é mais brasileiro que de muita gente que mora aqui nesse país e que tem a carteira nacional aqui de identidade brasileira. Eu estou falando aí, então, vocês já devem ter imaginado, do David McIntyre, meu amigo Mac, que é um irmão aí do mato. Ele está agora nos Estados Unidos, está no estado de Michigan. Ele acabou de conseguir tirar 3 metros de neve de cima da cabeça dele. Ele me falou aí hoje que por mais de 1 mês e meio, ou 2 meses e meio, se eu não me engano, a temperatura lá ficou sempre abaixo de 0 graus Celsius. Então, agora ele está sofrendo lá. Did you mention about Mac in the your Facebook with him, with his daughter? Yeah, not his daughter stuff. Actually, I was just telling that he told me earlier today that he had been under 9 feet or 6 feet of snow for the past 2.5 months, and the temperature was always below 0 Celsius. So I'm, that's what I'm telling people here. Yeah, but I indeed mentioned Mac here. I saw that the Facebook where he said that's my dad. Where she was talking about that, I thought that was funny. Yeah, actually, she was at school having like a computer class. Yeah. And one of her classmates was watching a video on his laptop, whatever. And she asked him what he was doing. He said that he was watching one of Colhane's videos. And she said, "Oh, Colhane is my dad." He goes, "No, no, he's a wilderness survival guy, very from Brazil and everything." She goes, "No, no, seriously, he is my dad." And the guy goes, "No way! So does it mean that you know Giuliano Taniolo too?" That was funny, man. So, aqui eu estava contando para o Rich, agora ele perguntou sobre um post que ele viu hoje mais cedo no Facebook, e é sobre a filha do Mac. Eles estão nos Estados Unidos agora e a filha dele estava numa aula de informática, e o coleguinha dela de sala, o adolescente lá do lado dela, estava assistindo um vídeo do Mac no celular dele, sei lá, no computador. E ela perguntou para ele o que ele estava fazendo. Ele falou que estava assistindo um vídeo do Colhane. E ela falou: "Ah, que legal, o Colhane é meu pai." Aí ele falou: "Não, não é não, o Colhane é um instrutor de sobrevivência selvagem e tal." Ela falou: "Não, é sério, ele é meu pai mesmo." Aí o menino falou assim: "Ah, que isso, quer dizer que você conhece o Giuliano também?" Então eu brinquei que a gente está ficando internacional, conhecido internacionalmente. Mas isso é só uma brincadeira, enfim, era isso que o Rich tinha perguntado. Mas o Mac vai ser um dos primeiros convidados aí, obviamente, tá participando do show também em língua portuguesa. Ele já participa do Bush Talk Brasil em inglês e certamente vai se juntar a nós aí nas discussões em língua portuguesa. Um outro convidado especial que eu queria mencionar aqui essa noite, bastante especial, aliás, é o Luiz Varela, de Portugal. O Luiz Varela é um cara, assim, incrível. Se eu for falar sobre o currículo dele, sobre os cursos e o treinamento que o Luiz tem, eu vou ficar aqui essa noite toda, possivelmente, falando o programa todo só sobre o Luiz Varela. Mas é uma pessoa de uma experiência incrível. Eu creio que eu posso dizer, sem sombra de dúvida, que o Luiz Varela é hoje, em Portugal, o maior nome, se não um dos maiores nomes, com certeza, em termos de sobrevivência e bushcraft. Ele está ligado aos escoteiros, ao escotismo de Portugal. É uma pessoa que tem um site, chama Escola do Mato. Ele tem alguns vídeos no YouTube também, é meu amigo aqui no Facebook. É um cara de muita sabedoria. Ele acabou de voltar agora da África, onde ele esteve ministrando treinamento de sobrevivência, bushcraft e técnicas primitivas para o pessoal lá. É uma pessoa que ministra muita palestra, muito treinamento, já tem algum material escrito, e é um cara que também vai trazer muito com a participação dele. Ele tem muito para agregar para o nosso programa, através do conhecimento dele, através de tudo aquilo que ele vai poder compartilhar conosco.
tanto de uma perspectiva de alguém que está no hemisfério norte, um local diferente de onde nós brasileiros estamos acostumados a explorar, né, em termos, se tratando aí de ambiente hostil, de ambiente selvagem, mas o Luiz Varela então vai poder trazer também a opinião dele, o conhecimento dele, tudo aquilo que ele tem para contribuir para o nosso show aí. Eu já estou assim muito ansioso para poder conversar com o Luiz aí pelo Skype, né, juntamente com as outras pessoas que vão poder participar do nosso show. Bom, além do Luiz, tem um outro cara aqui do Brasil que eu admiro pra caramba. Esse é um dos instrutores de sobrevivência aí fora aqui no Brasil, que eu mais respeito, que eu mais admiro e que eu gosto muito. É o instrutor Santana, do Ceará. O Santana é um cara que eu já conheço há muito tempo, desde a época do Orkut ainda. A gente já mantinha contato, ele já trabalhou para umas duas ou três empresas, escolas de sobrevivência no Ceará, e agora ele trabalha com uma outra empresa, se eu não me engano, é o JIT, o Santana, se me... Ok, I'll check him out, thank you. Se eu não me engano, é o JIT, se me perdoa se estiver errado aqui, Santana. Mas o Santana é uma pessoa que tem muita experiência sobre a Caatinga, principalmente. Além dele já ter tido também uma experiência com o Exército Brasileiro, ele é um cara muito safo e muito habilidoso aí com as técnicas de sobrevivência e de bushcraft na Caatinga. Se eu não me engano, o curso dele, ele tem dois tipos de treinamento. Ele ministra treinamento para militares, para policiais, para, né, militares em gerais, agentes da segurança pública, e também para civis. Nesse caso, o treinamento para civil tem uma abordagem bem diferenciada, mas eu posso garantir para vocês que não é mole, e é um cara que certamente vai trazer muita contribuição através das informações dele sobre a Caatinga, que é um bioma muito rico, uma biodiversidade muito grande, apesar de ser um bioma muito negligenciado aqui no Brasil. E eu já vou de cara fazer um protesto aqui, porque a Caatinga é o único bioma 100% brasileiro. Todos os outros sistemas naturais que a gente tem aqui, todos os outros biomas, Amazônia, Mata Atlântica, Pantanal, Pampas, enfim, tudo isso é compartilhado por outros países da América do Sul. A Caatinga não, ela é unicamente brasileira e é um bioma que a gente pouco fala, pouco valoriza. Eu tenho certeza que a participação do Santana aqui no programa vai poder fazer justiça a um dos biomas que a gente deixa muito negligenciado. E eu, particularmente, tenho muito interesse na Caatinga. Eu quero poder conhecer melhor a Caatinga, passar tempo lá e sofrer um pouco lá com treinamento de sobrevivência, lá, de preferência, lá através do treinamento ministrado pelo meu bom amigo aí, instrutor Santana. Então esse é mais um dos nomes que vão estar junto conosco aí, discutindo essas técnicas brasileiras. Existem umas outras pessoas também que eu gostaria de ter a participação aqui, cuteleiros, né, pessoas não só necessariamente instrutores de sobrevivência, mas pessoas ligadas aí de alguma forma à atividade do mato. E o pessoal da cutelaria, vamos dizer assim, a cutelaria é um ramo que tem uma inserção direta no bushcraft, na sobrevivência aí pelas lâminas. Então, de cara, eu já tenho dois bons nomes para a gente trazer para conversar aqui. São pessoas que estão mais próximas do meu convívio, são cuteleiros que estão mais próximos aí do meu convívio. Não quer dizer que vão ser os únicos cuteleiros também. A gente espera abrir oportunidade para outras pessoas virem discutir esse aspecto das facas, mas o JB, o João Batista, da JB Facas Artesanais, vai estar aí com a gente falando um pouquinho sobre a experiência dele com facas. E o meu bom e velho amigo também, o Paulo Cinti, da King Cutelarias, King Facas, é um outro camarada que vai estar conosco aí ao longo dos programas, discutindo sobre lâmina, sobre fabricação de lâmina, perfil, trazendo um pouquinho da experiência que tanto ele quanto o JB tem para poder compartilhar conosco aí, né, sobre o uso de facas, a fabricação de facas. E eu creio que isso aí também vai enriquecer muito o programa. Mais uma vez, eu espero poder contar com a participação de outros cuteleiros aí, inclusive, não apenas esses dois amigos que eu já mencionei, mas essas são pessoas que de imediato aí já estão recrutadas e convocadas aí para participar do nosso programa. Desculpa aí, galera, engasguei aqui. Na verdade, eu estou um pouco emocionado. É engraçado eu estar falando aqui no Skype com o Rich em português, porque até então esse programa já era só em língua inglesa.
E, de fato, para mim, hoje é um momento que eu vou dizer para vocês, assim, histórico, né, como já havia falado antes, por esse, pelo fato de a gente poder estar realizando esse papo em português. Eu tenho também um outro grande amigo meu aí do YouTube e do Facebook, é um camarada que tem, assim, me ajudado muito ao longo aí do treinamento da minha escola, e definitivamente, se hoje a Escola Mestre do Mato, o canal, meu canal, Juliano Antoniolo, chegou onde está, é porque tem a participação e a contribuição desse grande amigo, que é o Batata. Batata vai estar conosco aí, também participando de algumas conversas. O Batata, ele é um sobrevivencialista. É uma abordagem um pouco diferenciada dessa sobrevivência moderna. Inclusive, esse é um tema que a gente vai conversar bastante aí, principalmente com o Batata e outros sobrevivencialistas também. Seria essa diferença conceitual entre sobrevivência moderna ou sobrevivência e sobrevivencialismo, porque as pessoas usam muito os dois termos de maneira igual, sem entender que existe uma diferença muito grande entre a palavra sobrevivencialismo, que envolve uma abordagem mais específica, vamos dizer assim, e a sobrevivência que a gente fala nos meus vídeos, no canal, que seria uma sobrevivência de 72 horas, sobrevivência moderna, igual é comumente chamado aí fora por vários autores. E, obviamente, além disso, ainda existe o bushcraft. Como que essas três áreas, esses três aspectos diferenciados se interagem, quais áreas eles se sobrepõem, quais são as áreas incomuns entre eles e como que eles se diferenciam também. Tudo isso aí vai ser discutido e abordado aí durante o nosso programa Papo do Mato Brasil ao longo desses meses que virão pela frente. Então vocês já estão percebendo que não vai ser só sobre bushcraft, só sobre sobrevivência. A gente vai ter sobrevivencialismo, vai ter cutelaria, nós vamos ter a participação de militares também, de bombeiros, da área do pessoal aí, da área da saúde, de médicos, de enfermeiros, que vão também trazer a sua colaboração, o seu conhecimento, a sua contribuição no que diz respeito aí a riscos presentes de acidente, de primeiros socorros, respostas fisiológicas do organismo humano. Então tudo isso aí vai ser abordado também através da participação desses profissionais da área médica e da área de saúde. Então vocês já estão vendo que a coisa não vai ficar só o Juliano falando dele, da minha experiência, blá blá blá. A gente vai ter muita contribuição. E uma coisa que eu gostaria de também deixar claro é que eu gostaria que esse programa, o Papo do Mato Brasil, fosse uma área plural, fosse uma área onde todo mundo tivesse oportunidade para expor sua opinião. Claro que todos, né, obviamente, vão prezar pelo respeito, pela educação, que são, vamos dizer assim, coisas básicas e fundamentais para qualquer convivência boa, civilizada e frutífera. E eu gostaria, de fato, que esse programa, que esse espaço que a gente tem aqui, fosse uma área em que desse bons frutos, onde todos nós pudéssemos semear o nosso conhecimento, a nossa experiência, e que desse jardim, dessa selva de experiência, aí todo mundo pudesse se beneficiar. Então, é isso que eu queria dizer, que isso é uma área plural, isso é uma área aberta para o diálogo, né? Eu espero que a gente nunca feche questões definitivamente, porque as questões vão estar sempre abertas para novas interpretações, diálogos, né? Isso aí eu creio que através dessa forma que a gente cresce, através dessa interação, dessa sinergia, que a gente consegue produzir coisas boas e crescer todo mundo junto. E não adianta um crescer sozinho. Você nunca vai conseguir alcançar a potencialidade, a totalidade daquilo que você é capaz de fazer com a ajuda e com a participação, com a colaboração de outras pessoas. Só para fechar esse aspecto dessa conversa, eu gostaria de citar um amigo meu, Comando, que é o Coutinho, um amigo do Facebook também. Hoje não é Comando mais, mas eu tive a oportunidade de ter sido treinado por ele há vários anos atrás, e uma das coisas que eu aprendi com ele lá na Mata Atlântica, no Rio de Janeiro, entre outras pessoas, e é, por sinal, um dos lemas dos comandos, é que ninguém é melhor do que o grupo todo. Então, nenhum de nós sozinho é melhor do que o grupo. E através desse espírito, dessa mentalidade, que nós vamos agrupar muita gente, muita experiência, para que o conhecimento e o crescimento seja
plural também, todo mundo atinja um nível maior do que a gente já está hoje. Isso é só para poder deixar claro o tom do programa, daquilo que eu espero que aconteça aí nesses próximos meses. Eu espero que fique bem claro esse tom que a gente está mencionando aqui agora. Bom, a partir daí, o que, que eu posso falar para vocês? Que a gente vai começar agora, já que a gente vai falar de Brasil, vamos começar a entender primeiro o que, que é esse Brasilzão que a gente vive. Porque eu vou falar para vocês, eu cresci em Minas Gerais. Eu levei um tempinho para perceber que quando existia uma diferença muito grande, apesar de óbvia, entre algumas áreas que eu visitava, como Cerrado e Mata Atlântica. Até porque muitas vezes eu saía de um sistema e entrava no outro muito rapidamente e nem percebia que eram sistemas diferentes. Obviamente eu via que eram coisas diferentes, mas não tinha percebido isso. E aqui no Brasil, isso acontece muito facilmente, porque é um país de dimensões continentais. Todo mundo sabe, conhece, já ouviu falar da biodiversidade brasileira, tanto em termos de flora quanto de fauna. Então, falar que existe muita planta diferente, muito animal diferente para se conhecer aqui é praticamente desnecessário. É importante também a gente mencionar que não existe o mestre do mato no sentido universal da palavra, aquela pessoa que encerra em si todo o conhecimento mateiro sobre tudo que existe. A gente procura conhecer cada vez mais sobre o local em que a gente está, né? Obviamente eu não estou na Caatinga, não conheço nada de Caatinga para poder dizer que sei apontar recursos facilmente na Caatinga, muito menos dos Pampas gaúchos. São biomas brasileiros que eu, Juliano, não tenho acesso. Então, se eu chegar na Caatinga hoje em dia, eu vou depender do conhecimento e da experiência de várias pessoas locais para me apontarem as plantas, os recursos naturais que eu posso lançar mão. Mesma coisa se eu for para os Pampas gaúchos, lá no Rio Grande do Sul. O que eu tenho contato aqui no Brasil seria essa área de Cerrado, campo de altitude, que tem muito aqui na minha região de Belo Horizonte, a gente vai falar disso mais tarde, e um pouco de Mata Atlântica, que é uma Mata Atlântica meio sem vergonha. Você não acha uma Mata Atlântica muito aberta? Por exemplo, a Mata Atlântica aqui, mais preservada, você vai achar em fundo de vale, entre colinas, em local em que a agricultura não pôde explorar ou que o desenvolvimento urbano não pôde explorar. Então, em Minas Gerais, é uma área relativamente pobre em termos de Mata Atlântica, mas mesmo assim, isso me permite, me dá acesso a uma gama de experiências muito, muito, muito ricas em se tratando de floresta tropical, em se tratando de Mata Atlântica. É claro que eu não vou comparar isso com uma área igual, por exemplo, a costa do Rio de Janeiro ou de São Paulo, em que a Mata Atlântica é mais exuberante, ou mesmo algumas áreas do Nordeste. Mas é só para mostrar para vocês que aqui no Brasil tem muita coisa acontecendo. E a gente não vai conseguir nunca, pelo menos segundo o meu entender, mergulhar de fato na profundidade de todo esse conhecimento e todo esse mistério. Por mais que a gente estude, pesquise, conheça e aprenda, a gente vai sempre ficando na superfície desse conhecimento. E acho que uma forma boa da gente aprofundar e adentrar um pouquinho mais para dentro desse conhecimento todo é fazer isso que a gente está fazendo aqui agora, batendo papo aí no Papo do Mato Brasil. Só um minutinho que eu vou checar aqui para ver se tem algum comentário aqui. Continua a ser mais ou menos o pessoal só dizendo boa noite, dizendo que está curtindo, que está gostando de participar. Mas enfim, vamos dar andamento para a nossa discussão aqui. Eu vou pedir o Rich agora para colocar as fotos 1 e 2, que vão mostrar o Brasil na totalidade, e a gente vai falar um pouquinho sobre elas. Então vocês dão licença. Rich, could you please show us pictures number 1 and number 2? Subindo as fotos. Yeah, hold on a second, I'm not looking at them. Só
Só um minutinho, gente, eu tô conectando aqui novamente. Ok, thank you, Rich. Bom, esse aí é o nosso bom e velho Brasilzão, né? É uma foto aí de um... Na verdade, esse é um mapa. Já dá pra perceber aí mais um... Bom e velho Brasilzão, né? É uma foto aí de um... Na verdade, esse é um mapa. Já dá pra perceber aí... I'm sorry, yeah, I turned on the... Yeah. Show ao vivo é desse jeito mesmo, programa ao vivo é desse jeito. Eu abri uma outra janela aqui e o microfone estava ligado, perdão. Mas esse aí é o bom e velho Brasil, como eu já falei para vocês. Um mapa, dá para perceber aí de cara, pela própria coloração do mapa, que a gente não é um país homogêneo em termos de sistema. Vocês vão observar que as partes verdes estão bem espalhadas aí para o norte do país, nas bordas aí que seguem ao longo da costa leste do Brasil, que seria a Mata Atlântica, que seria essa costa brasileira que vai margeando o Oceano Atlântico. Vocês vão ver que tem um pouquinho de verde, e lá para baixo também tem verde. Então, assim, no meião do Brasil aí, onde está Minas Gerais, vocês já vão perceber que é um pouco mais árido subindo para o Nordeste aí. O que isso quer dizer? Quer dizer exatamente aquilo que eu tinha falado anteriormente, que vai ter muita coisa acontecendo em termos de biodiversidade, em termos de plantas, recursos naturais, para a gente conhecer e explorar. Então tem muita coisa para se falar. Rich, can you play a picture number two now? Thank you. Bom, nessa foto... nesse mapa, vamos dizer aí, dá para vocês terem uma ideia um pouco melhor das áreas, dos sistemas, dos biomas que a gente tem presentes aqui no Brasil. Basicamente aí, estão mostrando seis biomas. O número seis não está muito fácil aí dizer, porque, de ver, porque são os Pampas. Está ali embaixo do Rio Grande do Sul. Ali não deu para colocar o número seis. Mas a gente teria aí, a grosso modo, vamos dizer aí, esses 5 a 6 biomas. Quais que seriam eles? O número 1, essa área verde maior na porção norte, seria o quê? Todo mundo está careca de saber, né, gente? É a floresta amazônica. Então isso aí é a área amazônica, vamos dizer aí, que quando, inclusive, quando o pessoal lá fora pensa sobre o Brasil, pensa acerca do Brasil, em geral a ideia que eles fazem do país... é determinada a partir da noção que eles têm da floresta amazônica. Ou seja, eles acham que o Brasil é uma grande selva amazônica e que a gente tem índio para tudo que é canto andando na rua. E não é bem isso. Na verdade, a gente pode dizer que as áreas de floresta tropicais aqui no Brasil são três. Seria o número um, então, a floresta amazônica. O número dois, que seria o Pantanal. O Pantanal está... abaixo do Cerrado aí, vocês vão ver esse número 2 vermelho. Não é uma área muito grande também, mas é uma área que a gente consideraria de mata tropical, a grosso modo, né, falando. E o número 3 seria a Mata Atlântica aí, essa então que a gente já mencionou anteriormente, que segue do Nordeste, da pontinha do Nordeste, lá em cima e vai até o Rio Grande do Sul, lá embaixo, margeando o Oceano Atlântico. Daí... o mesmo oceano acaba emprestando o nome dele para a floresta, para esse sistema que cresceu aí em volta, que a gente chama de Mata Atlântica. Um sistema que, infelizmente, já está bem detonado, vamos dizer assim, né? Já foi bem castigado. Hoje em dia a gente pode dizer que há apenas 10% do que havia anteriormente do sistema de Mata Atlântica restando, ou seja, muito pouco. No entanto, ainda, mesmo esses 10%, apresentam um grande número de endemismo de plantas, de animais e espécies. Ou seja, existem uma grande variedade de fauna e flora que só vão estar presentes nesse sistema de Mata Atlântica. Então é importante que a gente esteja atento à preservação desse bioma, porque ele ainda é muito rico, ainda oferece... uma infinidade de conhecimentos, de riquezas para a gente explorar sabiamente. E a alma do bushcraft, eu entendo, a gente vai discutir isso posteriormente em outros shows, mas está principalmente em saber utilizar e explorar esses recursos locais com sabedoria, né? Então a gente precisa entender bem onde que a gente está.
A Mata Atlântica, então, é um, vamos dizer assim, é uma área tropical fundamental para o país que precisa ser preservada juntamente, obviamente, com os outros dois sistemas, o número um, a Amazônia, e o número dois, o Pantanal. Então, a grosso modo, a gente vai dizer que essas são as três áreas de floresta tropical. Existe uma diferença grande de espécies, como eu já falei anteriormente, que ocorrem só na Mata Atlântica, outras acontecem no Pantanal e outras acontecem na Amazônia. Então, não é tudo a mesma coisa. Não se enganem achando que por serem florestas tropicais vão ser todas exatamente iguais, todos esses três locais são exatamente iguais uns aos outros. Claro que existem espécies que vão ser comuns a todas essas três áreas, que vão ocorrer tanto na Amazônia, no Pantanal quanto na Mata Atlântica, mas a gente tem que entender que são áreas diferenciadas, com espécies diferenciadas e com situações próprias, né? Apesar de serem áreas que, em geral, a gente pode chamar de floresta tropical. Bom, eu vou pedir para o Rich passar agora para as outras áreas, que seriam for 3, 4 e 5. So, Rich, could you please show us picture number 3 now? Picture number 3. That's the one, that's the one. Three, you got that right. Thank you. Ok, essa aí é uma foto satélite da Amazônia, ok? Já dá para vocês terem uma noção aí, mais ou menos geral, do tamanho, do que representa a floresta amazônica. Eu gosto desse mapa, em particular, porque ele mostra bem a fronteira brasileira. Então vocês conseguem perceber bem aí na parte superior do mapa, aquela borda aí à esquerda que faz a fronteira do Brasil, lá pertinho do Acre, e vocês conseguem ver muito nitidamente que a extensão da floresta amazônica, que a área da floresta amazônica, ela está muito além da fronteira brasileira. Então, obviamente, a maior porção da floresta e do rio, inclusive, estão dentro do nosso território, mas esse não é um sistema que é unicamente nacional. Estou falando isso aí só para contrapor aquela ideia que eu havia falado anteriormente, de que a Caatinga é, de fato, nosso único bioma 100% nacional. Ok. Bom, a bacia do rio. Não, let's keep that picture on, Rich, please. A bacia do rio Amazonas, gente, segundo os dados que eu tenho aqui, corresponde a 4,1 milhão de quilômetros quadrados. É terra que não acaba mais, sendo que dessa porção de terra, 3,4 ou 3,4 milhões de quilômetros são preservados. Então ainda é muita área preservada, é muita área verde. Existem alguns estados em que alguns estados brasileiros no norte, em que, vamos dizer assim, o desflorestamento, a destruição da floresta está acontecendo de maneira bem rápida, mas existem alguns estados lá também que têm lutado para tentar diminuir esse impacto de uma forma um pouco mais eficiente. Pelo menos até então são os dados que eu tenho aqui. No entanto, a gente tem muita terra para preservar ainda. Tem muita coisa importante acontecendo ali naquele sistema, tanto em termos de fauna e flora, quanto em termos das comunidades indígenas locais que ainda estão presentes, que ainda preservam parte da sua cultura, da sua tradição naqueles locais. Então, tudo isso aí é um tesouro brasileiro que deve ser preservado. A gente tem que ter muito cuidado, muita atenção com a nossa Amazônia, porque a gente tem vários exemplos aí, inclusive de interesses internacionais que estão dispostos aí a retirar do Brasil coisas que são nossas. Então vamos abrir o olho e lutar por aquilo que é nosso. A floresta amazônica é um bem brasileiro e é um bem que tem que ser preservado. Acho que é bobagem dizer, nem precisa dizer, que é a maior floresta tropical do planeta, né? Não tem nada maior que essa floresta em termos de área tropical. Ela também, inclusive, possui o maior rio, o Rio Amazonas, que dá nome à área, inclusive, é o maior rio em termos de volume de água no planeta. Não existe outro rio tão grande quanto esse. Em termos de extensão, sim, seria o rio Nilo lá no Egito, é um rio mais longo, mas a quantidade de água do Nilo é muito menor que a quantidade de água do rio Amazonas. Existem trechos do rio Amazonas, margens, em que você não consegue avistar o outro lado.
de fato parece que você está olhando para o oceano, tamanha distância entre esses dois pontos. Bom, a Amazônia cobre aí 40%, em torno de 40% da América do Sul. Então, novamente, é uma porção, uma quantidade bastante significativa, mostrando que isso aí tem uma inserção muito grande, não só dentro do Brasil, como dentro de outros países do continente, como a gente já mencionou anteriormente. É uma floresta que, como eu já mencionei também, não possui apenas um único sistema, vamos dizer assim, ocorrendo. Ou seja, você não vai ter a mesma floresta em qualquer área que você estiver lá. Vão haver áreas da floresta que vão ser muito diferentes a ponto de você, às vezes, perguntar, pô, isso aqui ainda é a Amazônia? Eu estou querendo dizer o seguinte, existe a floresta tropical, que em inglês é chamada de rainforest, existe a floresta sazonal, a floresta decídua, me perdoe se o termo técnico que eu estiver usando aqui não tiver sido traduzido corretamente. O que é essa floresta decidual ou decídua? É aquela que perde a folha, as folhas, mais ou menos igual aquelas florestas gringas que a gente vê. Durante uma época do ano, a cobertura vegetal cai toda e as árvores ficam quase que peladas. Então tem isso lá na Amazônia também. Tem áreas alagadas da Amazônia que parece um pantanal. Você vai ali, a área, em determinadas épocas do ano, aquilo ali vai estar completamente transformado, está inundado, o nível da água sobe muito lá. Você tem, se eu não me engano, aí um fenômeno conhecido como a pororoca, um nome engraçado, né? Que é quando a água de um rio, do rio invade a floresta, e aquilo ali invade quilômetros lá para dentro, e aquela floresta se torna submersa. Isso aí dita uma nova abordagem, um novo ambiente completamente diferente do que era aquele local há meses antes dessa inundação. Existem também savanas, que são aqueles campos, mais ou menos igual a gente tem igual no Cerrado. Tem tudo isso acontecendo na Amazônia. Então, não se engane, não pense que a Amazônia é só aquele bolo de planta verde de floresta tropical fechada que a gente vê nos filmes, que a gente vê na maioria dos programas. Tem muita coisa diferente acontecendo aí e, obviamente, cada uma dessas subdivisões, cada um desses sistemas ou subsistemas, se é que eu posso usar esse termo tecnicamente, isso aí vai determinar algum grau de endemismo de espécie de flora e fauna, ou seja, sempre vai haver um certo número de planta e de animal que vão existir naquele local ali especificamente, exatamente em função daquelas características específicas do local, diferenciando-se das outras regiões dentro da própria Amazônia. E isso não acontece só na floresta amazônica, não, isso acontece na Mata Atlântica também. Quando a gente estiver falando mais especificamente da Mata Atlântica, vocês vão perceber que existem diferenciações desses biomas lá. Bom, uma outra pequena informação, um outro pequeno detalhe, uma curiosidade acerca do rio Amazonas, é que ele tem mais de 1.100 tributários, ou seja, são mais de 1.100 rios menores que desaguam dentro dele para formar aquele monstro caudaloso que é o rio Amazonas. Desses tributários, pelo menos mais 17 deles, em torno de 17 desses rios, tem aí mais de 1.000 milhas. Ou seja, tem mais de 1.600 quilômetros. É coisa pra caramba, né? Então, assim, uma milha são 1.600 quilômetros. Então, vocês façam a matemática aí. Eu não fui pra matemática porque não é... Mas é coisa pra caramba. É água que não acaba mais. É isso que eu tô querendo dizer. Então, é só uma pequena informação aí acerca do rio Amazonas. Bom, gente, em termos de biodiversidade da Amazônia, a gente pode dizer aí que a gente tem, a grosso modo, 2,5 milhões de espécies de insetos, porque a gente está tratando de bichos aí, de insetos, são dezenas de milhares de plantas, mais de 40 mil, 2.200 tipos de peixes, 1.294 tipos de pássaros, 427 tipos de mamíferos, 428 tipos diferentes de anfíbios, 378 tipos de répteis classificados até agora
Isso, vamos dizer assim, são números que podem e certamente são maiores se a gente considerar aquelas espécies que ainda não foram catalogadas, não foram identificadas. Então é uma área, como a gente já havia falado anteriormente, de uma biodiversidade muito rica, muito grande, e esses números são só para dar uma ideia geral, mais ou menos, de quão grande é toda essa biodiversidade. Looks like Lewis here sent your question. Okay, hold on. Did I say that right, yes. Lewis? Yeah, Lewis. Eu acabei de receber um comentário aqui do Luiz, que está falando de diversidade muito grande, tudo em magnitude, toda em magnitude grande na Amazônia. Vale ressaltar que alguns povos indígenas ainda não foram nem descobertos e ainda estão sem contatos com a civilização. Exatamente, Luiz. Você acertou na mosca. Luiz made a very interesting comment here, talking about how big the Amazon forest is and about some Indians that haven't been contacted yet. Which is true. O Caio acabou de colocar um comentário aqui também, dizendo que ainda há tribos indígenas que não foram conhecidas, mas preferem viver de forma isolada. Aliás, que já são conhecidas, perdão, há tribos indígenas que já são conhecidas, mas preferem viver de forma isolada, tendo contato apenas com outras tribos. Exatamente. Então, na floresta amazônica, existe tudo isso acontecendo, não só em termos de do ambiente local, da flora e da fauna local, mas em termos dos povos indígenas que habitam essas regiões. E além, obviamente, dos povos ribeirinhos, das comunidades, vamos dizer assim, já civilizadas, entre aspas, né, que moram aí ao longo desses povoados e ao longo dessas comunidades mesmo ribeirinhas. Então é muita gente acontecendo, é muita coisa acontecendo, muita gente vivendo e compartilhando esse ecossistema todo. Mais uma vez, uma riqueza de experiências enormes que estão lá para serem, né, aproveitadas, para serem adquiridas, se a gente tiver a capacidade de valorizar esses povos e esse conhecimento todo que eles têm dessa área. Mais umas informações aí em termos... Caio, ele perguntou sobre, eu acho, as tribos indígenas, é o que ele está perguntando sobre? Yeah, he says that there are some indigenous tribes that have been contacted already, right, but they prefer to live isolatedly, and they only keep contact with other tribes. So they have been, we know they are there, but they don't see the white man very often. They don't see the other Brazilians very often. Right. And the only people that they actually get in touch with are other tribes, other Indians. Those are the smart ones. Oh, yeah. Yeah, those are the smart ones. That's right. O Rich me perguntou o que é que o Caio tinha falado, e eu contei para ele que ele tinha mencionado isso, que algumas tribos já são conhecidas, mas preferem não manter contato com os homens brancos, e o Rich falou que esses aí são os índios espertos, esses são os inteligentes, e é isso mesmo. Ok, e se tratando então dos índios, a gente pode dizer que a Amazônia é lar de mais de 1 milhão deles, ok? Se eu não me engano, são mais ou menos 400 tribos com língua, cultura e território diferenciado, ok? Há vários desses povos ainda que não foram contactados, como a gente já falou, muitos estão isolados ainda, não tiveram contato com o homem branco, ou vamos dizer, com o brasileiro, né, de alguma forma. Outros já tiveram contato também, mas evitam manter uma proximidade muito grande, eles ficam mais isolados mesmo e vão... manter contato apenas com outras tribos, como foi mencionado aí pelo Caio e pelo Luiz, aí, através da participação deles. Valeu, pessoal, boa contribuição. E é isso mesmo. Isso, inclusive, coloca uma... Existe uma questão aí que pouco se sabe ou pouco se discute no Brasil, principalmente fora do âmbito em que essas questões são relevantes diretamente, que é a questão indígena aqui no Brasil. Isso não é um assunto simples de se tratar, não é um assunto fácil, sobretudo não é um assunto fácil de se tratar. É um assunto que gera muita polêmica, é um assunto muito controverso e muito difícil, às vezes, de você entender isso de uma forma que não seja aquelas que a gente vê por aí muito ou estigmatizadas ou muito... rasas, assim.
Eu já tive a oportunidade de conversar pessoas com pessoas que estão diretamente ligadas aí à questão indígena, trabalhando com os índios, ou convivendo com os índios, ou militares que já tiveram a oportunidade de se relacionar com eles, e é realmente uma experiência muito rica, é uma experiência muito, muito, muito enriquecedora, né? Bem diferente. Então, a gente tem que entender que, eu quero ir lá na Amazônia, viver com uma tribo indígena, aprender o costume do bushcraft brasileiro mais tradicional. A coisa pode não ser tão simples assim, até porque muitos desses povos, dessas tribos também, já tiveram seus usos e costumes aí meio que deturpados pelo próprio convívio com a sociedade moderna. Então, isso não é... existe. O que eu quero dizer com isso tudo que eu estou falando aqui acerca dos índios é que existe muito romantismo e muita ideia idealizada acerca do índio. Mas essa questão, o índio, isso pode ser um bicho de sete cabeças para as pessoas de fora desse universo entenderem de uma maneira mais complexa, de uma maneira mais profunda. Então a gente tem que tomar cuidado quando a gente vai tratar desses assuntos. Eu só queria apontar mais ou menos isso, que a gente tem que realmente estar atento a esse aspecto. Bom, eu acho que eu não sei como é que está o nosso tempo aqui. Eu acho que o nosso tempo já está meio aqui acabando. No meu relógio aqui falta exatamente um para meia-noite. Então a gente vai parar por aqui. Tem muita coisa. Hoje a gente só arranhou um pouquinho do que eu tinha preparado para falar hoje à noite, mas vocês podem ter certeza que uma vez por mês a gente vai ter esse encontro aqui no Papo do Mato Brasil, discutindo esses assuntos relacionados ao Brasil e à sobrevivência bushcraft aqui. O próximo encontro nosso vai ser, sem ser essa quarta-feira que vem, na outra, e vai ser o Bush Talk Brasil, que acontece em inglês, onde a gente continua discutindo sobre a Caatinga. No Bush Talk Brasil a gente está falando sobre a Caatinga, e é um bioma muito interessante, vai ter muita informação sendo divulgada sobre a Caatinga, mas vai estar em inglês. Vocês vão ter que esperar mais um tempo ainda para poder ouvir a nossa discussão sobre a Caatinga em português, mas se vocês já quiserem assistir aí daqui a duas quarta-feiras, vocês já vão poder assistir novamente no Bush Talk Brasil. Eu vou me despedindo aqui agora, vou voltar para o Rich, vou ver como é que está o nosso tempo aqui, mas eu quero agradecer de já todo mundo que assistiu aí o programa hoje, as participações, as contribuições, aqueles que comentaram. Quero de coração mesmo dizer muito obrigado, convidar todo mundo que vocês conhecem para virem participar, virem discutir. No próximo programa eu já vou estar linkado no site, então vou ver os comentários diretamente, vai ficar mais fácil de responder. E quero de coração mais uma vez agradecer a todo mundo. Rich, I think our time must be up. What do you say? Yeah, we're close. It's up to you. You want to cut it off or go another 5 or 10 minutes? That's fine. Or you want to stop here and pick it up next time? That's cool. Yeah. I think we could stop here, because if I get started with the new subject, I will not be able to stop in like in 10 minutes. And I just finished talking about the Amazon. I love you, my brother, and you did a wonderful job. And I really appreciate everything you do, and I want to thank everybody. Do me a favor and tell everybody I thank them for coming with our new friends here from Brazil. And I look forward to the next show in Portuguese that you're going to do. You're going to do one in Portuguese, then one in English, then so every at least once a month in Portuguese. And once a month in English, that's right. That's right. Every other Wednesdays we have a show here, but then the languages will alternate too. Yep. Bravo, yeah. My friend, bravo. Very good. Make sure let everybody know to invite their friends. Oh yes, I'll keep advertise. I read a list of names of people who will be joining us, will be taking part in the show, and these are more likely candidates for people to have their own shows here too, because they are all wise people, all knowledgeable people who have a lot to contribute too. So yeah, let's keep an eye open for these guys. And again, Rich, I want to thank you and all the other guys behind around the cabin. I want to thank you so much for the opportunity you guys are giving us here to have this show, you know, going on in Portuguese. It means a lot to us. That's all right. You mean a lot to me, my brother, so anything I can do to help. Thank you a lot, man. Muito obrigado, Rich. That is thank you a lot in Portuguese. Muito obrigado. On the behalf of all the country, muito obrigado. Thank you. So, all right, let's call this a night. You say good night to everybody, and we'll get out of here.
Good night, boa noite, gente. A gente se vê daqui a um mês no Papo do Mato Brasil, daqui a 2 semanas no Bush Talk Brasil, continuando sobre a Caatinga. Um abraço. Good night.